tarde a quem curte o YouTube. Hoje eu tô aqui com o seu Genivaldo aqui, dirigindo aí o Marco Polo Torino aí, ó. Tô aqui na avenida principal do Benedito Bentes 2 aí, ó. E o seu Genival aqui, ó, no comando da máquina, o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz. O F. A Coço 18. Avenida principal do Benedito Bentes 2 na linha 812. Mais tarde vai estar lá no YouTube lá com a gente. Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF 1418/52. Deixe o seu like, se inscreva no canal. Hoje aqui é o seu Genival, o motorista top do dia aqui da empresa Real Alagoas. E aí o seu Josinaldo aí, ó, motorista top do dia hoje aqui em Maceió, Alagoas, no Benedito Bentes. A linha 812, Benedito Bentes, Carminha, né? Terminal Frei Gamião e Carminha. Seguindo em frente, nós temos acesso à Rota do Mar, né? Linha 812, é a linha alimentadora aqui no terminal Benedito Bentes. Valeu aí, seu Josinaldo. Abraço. Abraço. Essa aí é a máquina que eu estava a bordo aí, ó. A linha 812. Com o senhor Josinaldo no comando da máquina. Um grande abraço a todos que curtem o canal. Maceió, novembro de 2023. Isso aí é o Marco Polo Torino.
Pai?